E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais uma gameplay comentada aqui no canal. Já peço para você deixar um like, se inscrever se não for inscrito, comentar e compartilhar o vídeo. E bora para as gameplays, que são duas. E nas duas eu estava de coordinator. Temos aí uma Soul Weaver, um Seer, um Cowboy e um Postman nessa primeira partida. Essas duas partidas aconteceram hoje, na segunda-feira. E eu resolvi trazer elas para levantar uma questão da atenção no jogo, tá? Que é muito importante para você ter um bom desempenho, né? Eu dei um spawn meio ruim, eu ia para a igreja, mas o Hunter tava lá, aí eu mudei minha rota, ia ali pro backcage, só que tinha gente, já a gente decodificando lá. Aí eu ia pro cemitério, o senhor tava lá com o Hunter. Aí eu voltei pra igreja. Consegui ficar lá decodificando. O Seer kaitou muito bem, deu um bom kite. E até aí o jogo decorreu muito que bem. A aranha também não era lá, né? Tipo, muito pró, mas, né, qualquer vacilo a gente pode ganhar ou perder. Aí, beleza. Nessa partida eu não ia de coordinator. Eu fui porque o último a escolher o personagem foi o cowboy. E ele escolheu o cowboy. E eu vi que talvez não desse certo essa situação do cowboy. Tirei a perfumer, eu ia de perfumer, e coloquei a corde. E foi ótimo fazer isso porque o cowboy simplesmente não laçou ninguém o jogo todinho. E em relação à atenção que eu queria falar com vocês, é aquilo que eu já mencionei em vídeo para vocês, que é prestar atenção no chat, prestar atenção no mapa, tá? Isso faz muita diferença no jogo, tá bom? E o bicho vai pegar mais assim lá pelo finalzinho do jogo. Finalmente o Seer caiu, o cowboy disse que iria salvar, né? E ficou lá só enchendo o saco. Só o fato dele tá aí rodando esse laço dele já deixou a Soul Weaver meio, pega ou não pega no balão, né? Mas é uma Soul Weaver, ela só tava esperando, na verdade, encher a teia dela para ela embalar o Seer, para não correr o risco do cowboy laçar. Mas ela tentaria de boa, porque eu acho que esse cowboy não laçaria, né? E deu tempo de eu terminar minha máquina. Nisso foram três Cyphers, durante o kite e essa enrolação aí do cowboy fingindo que ia tirar o Seer do balão. Eu falei que ia salvar, já que ela embalou o Seer e o cowboy se mandou para eu poder fazer o resgate. Eu fui chegando perto, né, para poder salvar. E eu queria salvar bem na linha da meia-vida. Dei o tiro para não correr o risco dela me cuspir e me bater ao mesmo tempo. Ela ainda conseguiu me cuspir, me jogar teia no caso, né? E eu bloqueei a passagem dela pro Seer ganhar um pouco de distância e ela ficou ali, me jogando teia e me batendo. Mas ela tava prestando atenção para onde o Seer tava indo. Mas ela não quis tunelar ele. Não sei por quê. O cowboy, de novo, por ali, fazendo o laçador, como se ele tivesse laçado alguém. E o Postman foi me rilar. Eu não queria que ele fizesse isso. Eu queria que ele fosse decodificar. E nessa altura do jogo só faltava uma cipher. O indicado era que, né, a galera estivesse decodificando. Como ela perdeu o Seer foi para uma máquina, o que eu achava que não deveria ter acontecido, porque o Postman já deveria estar numa máquina e o Seer deveria ter ido encontrar com ele e já se rilado e os dois fazerem máquina juntos. Tá certo que o cowboy não ia laçar de qualquer forma, mas ele tava ali para, né, encher o saco um pouquinho. E acabou que os dois estavam ali ao meu redor, tanto o Postman quanto o cowboy. E o Seer foi fazer uma máquina machucado e sozinho, coisa que não deveria acontecer, né? E beleza, o Postman me salvou. Ela não quis ficar aqui. Repare que ela tá vendo a tremedeira da antena da máquina. Mudou de habilidade e deu TP no Seer que já estava machucado. Entendeu? Esse tipo de coisa não deve acontecer. Você tem que encontrar alguém que está decodificando, tentar se rilar e vocês dois fazerem a última máquina. Se tiver três pessoas, melhor ainda enquanto um segura o Hunter. Nesse caso, ele foi decodificar, não era para os dois estarem em cima de mim lá como eles estavam. E ele continuou kaitando. O senhor kaitava muito bem nisso, com certeza. Nisso, nós nos rilamos e ficamos na máquina do cemitério. Só que
O Seer foi pro cemitério. Ele saiu de uma boa área de kite para essa área que já estava muito defasada, que ele voltou pro mesmo lado do mapa e acabou indo certo para onde a gente estava tentando terminar a última cipher. E tá, beleza. Eu acho que ela dá agora um hit no cowboy. É, dá um hit no cowboy. O Seer tá aí tentando farmar coruja. E ela percebe, né, que estão decodificando outra máquina e deixa eles dois de lado e vai na máquina. Eu tô sozinha lá. Eu me afastei da máquina para evitar a teia que ela ia me lançar e fiquei ali. Aí eu pensei, pô, ela vai ficar tentando, ela vai querer me derrubar na base da teia. E por mais que eu desviasse, eu desviei de novo, uma hora ela ia me acertar. E eu tava mandando, The Hunter's Near Me, The Hunter's Near Me. Mas ninguém ia lá me dar um suporte. Eu precisava que mais alguém estivesse lá, porque senão o jogo ia se prolongar demais. Por mais que eu esquivasse todas as vezes, ela ia ficar ali. Ela não ia me irritar. Ó, ela conseguiu me acertar uma teia. Mais uma teia, um hit, eu caía. E foi o que aconteceu. Eu tentei desviar o máximo que eu pude, eu tentei fazer o máximo que eu pude, mas eu precisava de um suporte. Eu precisava que mais alguém tivesse ali para me auxiliar. E vocês vão ver que no final da partida tinha três pessoas ao redor dessa máquina, tá? E mesmo assim foi difícil terminar. O Hunter aparentemente tinha toda a paciência do mundo para ficar ali jogando teia. Ó, que eu falei. Tomei teia e acabei caindo. Aí lá vai, né, Cowboy e Seer tentar me auxiliar só agora, quando já deveriam estar lá. Fui pra cadeira, já era minha segunda cadeira, e os dois foram lá tentar me ajudar. O Postman continuou na porta. Todos já sabiam onde estavam, a dungeon, todo mundo já sabia. Atenção também para esse detalhe. E o Seer conseguiu farmar uma coruja, ficou ali enchendo o saco. Eu falei que a máquina tava primed e fui ali pra Cypher pra gente tentar terminar. E olha o que a aranha tá fazendo. Botando pressão na máquina. Botando pressão. Pra vocês verem, com três pessoas ao redor de uma máquina, ela poderia derrubar todo mundo na base da teiada. Só jogando teia. Então não tinha mais tempo a perder, porque senão ela ia derrubar todo mundo. Eu peguei e tomei a iniciativa de terminar a Cypher. O jogo já estava se prolongando muito, eu sabia que o Seer provavelmente já teria uma coruja e acabei derrubada. Tentei, né, me rilar ali no chão. Cowboy estava kaitando ela foi atrás do cowboy. E eu continuei me rilando. Ela não fica muito tempo no cowboy. O Postman já tá com a porta praticamente aberta e o Seer tá na outra porta já, abrindo. Ela poderia ter derrubado o cowboy nessa hora, mas não quis. Eu já tava quase toda full. Aí eu me levantei e fui em direção ao alçapão. Sabia que não daria tempo de chegar numa porta. E falei que a dungeon estava ali. O Seer já tava terminando de abrir a porta. A porta do Postman com o cowboy já estava aberta e eu falando que a dungeon estava ali. E ninguém ia embora. Olha aí, ele se rilando na porta e o Seer brincando no portão. Poderia ter sido um foreman lindo se não tivessem feito isso. Foi vitória? Foi vitória. Mas poderiam ter tido muito mais atenção, sabe? Esse jogo não precisava ter se prolongado tanto. Se tivesse tido um suporte na hora certa, se todo mundo tivesse prestado atenção no chat, na comunicação. Mas, pelo menos, foi GG. Então fica a dica aí. Tenham atenção no jogo sempre. E vamos para a segunda gameplay. Era uma Ian, eu estava de coordinator. Tínhamos uma perfumer, que essa perfume me aprontou. E tínhamos um embalmer, que era o postman da outra partida, e um acrobata. Beleza, eu spamei ali aonde vocês estão vendo, né? Perto da casinha. E eu fui na casinha só para verificar se o Baseman não tava por lá. E estava, mandei mensagem, né? The danger is here. Para significar também que o Baseman estava por ali. E fui para a igreja decodificar. Ela acha perfume. Perfume usou, né? A habilidade. Só que mesmo assim ela tomou porque a Ian esperou. De besta, essa Ian aí não tinha nadinha, sabia jogar muito que bem. E nessa gameplay também houve falta de atenção no final do jogo. Porém, o que prejudicou mesmo a partida foi esse começo. A perfume, ela, além de cair muito rápido, ela não tinha atenção nenhuma pro kite, né? E pelo visto, nem jeito nenhum pro kite. Ela
Eu creio que ela abandonou a gameplay. Eu acho que ela abandonou o jogo a partir do momento que ela sentou na cadeira. Eu estava dentro da igreja, fiquei ali atenta para ver se que a Anya ia fazer e me dirigi para tentar salvar. Até então eu não sabia se ela tava ou não AFK. E como eu falei, gente, eu acho que foi uma escolha dela ficar AFK. Eu acho que não foi sem querer, não. Soltei ela antes dela chamar o gato de volta, antes dos gatos chegarem. E eu vi que ela ficou parada. Aí eu, ah não, gente, não tô acreditando. Ainda bem que eu não gastei tiro para salvar essa. Enfim, né? Beleza. O acrobata disse que ia salvar e eu mandei um Get out of here. Tipo, não vai, sabe? Não vai. E era pra ele estar atento a isso, já que a perfume parada lá deu um presence pro Hunter até o talo, né? Que ela aproveitou para abrir presence com a perfume. E lá ela ficou na cadeira. O acrobata entendeu, né? E não foi salvar. Eu voltei para minha máquina, ela lançou os gatos em mim, eu desviei. Ela lançou de novo os gatos na máquina. E por que que eu não poderia pegar esse gato só por ela estar tá longe? Porque ela ia usar habilidade para que eu não pudesse fazer mais nada. Se ela me lança essa habilidade, eu não conseguiria decodificar a máquina de qualquer forma. Então resolvi esquivar. Esse gato me pegou, eu sabia que ela ia pular, dei o tiro para ganhar o tempo, né? E saí fora de lá. Ela não quis ficar atrás de mim, deu TP no acrobata, que começou a caitar. Ele caitou bem, ele caitou muito bem, deu uma boa segurada. E eu fui para uma Cypher e o Embalmer eu acho que tava em outra, já com uma bem avançada. E, gente, esse começo foi aquele tipo de começo que a gente teme encontrar, que é justamente um jogador AFK. Só que, não sei, gente, pra mim essa perfume ela saiu do jogo de propósito. Não sei por que eu acho isso, não foi sem querer, como a gente vê geralmente os players, porque foi muito a partir da hora que ela foi pra cadeira, sabe? Não foi antes, não foi depois. Parece que ela viu assim, ai, fiz merda, quer saber? Vou sair logo. Pareceu isso, desculpa. Mas enfim. Acrobata, né? Caetando muito que bem. E eu e um Balmer numa Cypher. Em duas Cyphers, no caso. Ele desviou ali do gato, mas não deu tempo dele, né? Acabou tomando o hit, enfim. E praticamente logo depois disso ele caiu. E assim, gente, depois do buff da Ant, tem que ter muito cuidado em pegar os gatos. Porque antes a gente pegava assim para não voltar, né, pro amiguinho e tudo, mas tem que pensar se vale a pena às vezes pegar, porque se ela usar a habilidade que cautela a tua habilidade ou o teu poder de decodificar, vai ficar complicado, né? Porque você vai ficar impedido e foi o que aconteceu nessa partida na última Cypher. O Embalmer tinha colocado o acrobata no caixão. A Ian tava esperando, acho que o TP, né, carregar. E deu TP lá próximo. Eu não sei se ela perdeu ele de vista, não viu, não sei. Eu sei que quando ela prestou atenção que eu tava fazendo a última Cypher, ela foi em cima de mim, para impedir, né? E eu ali, cuidando da minha vida. Tchururu. Quando eu vejo, lá vem ela com o gato do cacete. Consegui desviar do gato, só que aí ela me lançou esse negócio aí que eu não sei o nome, e trouxe os gatos de volta e pegou em mim. Eu tinha um perfume, mas ela também, né, esperou o tempo para poder me irritar. Como eu falei, essa Ian não era uma má jogadora. Ela lançou de novo o gato, eu pulei, dei outro pulo, só que eu não consegui evitar o hit. Né? Eu não sei como os jogadores conseguem fazer isso. Eu não consigo, simplesmente não consigo. Dá a volta no pallet que ela erra. Erra nada. Comigo ela sempre acerta. Enfim. Não tinha cadeira ali perto e a opção dela era me levar para essa mais distante. O Embalmer chegou na Cypher e foi decodificar. E aí aconteceu um erro que não poderia ter acontecido. O acrobata ia me salvar. Só que ele foi da Early. Gente, eu fico doente com o Early. Por quê? Porque se ele não tivesse feito isso, dava tempo do Embalmer avançar a máquina, mais do que suficiente. Se você reparar, a máquina já tá praticamente primed.
Entendeu? Isso faz com que a AIM volte para cima dele, né? Volte para cima de quem está decodificando e atrase tudo. Cara, espera, dá o bait, sei lá, sabe? Fica ali só enchendo o saco, espera o momento certo. Não tem para que ter pressa nessa altura do campeonato. Tem que raciocinar, tem que pensar. Aí eu saí dali. Eu sabia que ela tinha me visto, então eu fiz o bait de dizer que eu estava indo para Cypher, mas eu dei a volta para poder salvar o Embalmer. E o Acrobata tava com a Cypher Primed. Eu falei, beleza, é minha chance. Ela lançou o gato no Acrobata e olha aí o que eu falei para vocês. O Acrobata acaba pegando o gato e ela usa a habilidade. E isso cancela, ele não consegue decodificar, ó. Ele ficou impedido de decodificar. Aí ela deu TP na Cypher e foi atrás dele. Eu dei a volta novamente para ir para Cypher, né, e tentar dar o pop. Aí o acrobata caiu, ela levou ele para a mesma cadeira que eu estava. O Embalmer, ele foi para longe, para super longe para colocar o caixão dele. E eu mandei um follow me para ele voltar para lá, porque eu tava precisando desse suporte. Ou para ele vir para a máquina caso precisasse, ou para ele salvar o acrobata. Beleza. Aí a Ian faz a mesma jogada que ela fez com o acrobata comigo. Lança o gato, eu desviei do gato. Eu sabia que ela ia chamar o gato de volta para Cypher. Desviei de novo e fiquei esperando. Ela viu que ela não conseguiu, né, com que o gato me pegasse. E quando eu percebi que ela estava no meio termo entre a cadeira e a Cypher, eu terminei. Por que que eu terminei? Porque ela não estava perto suficiente da cadeira para ficar em cima, camperando, e nem perto suficiente de mim para que ela pudesse me bater e eu não conseguir terminar a Cypher. Ela não quis vir atrás de mim, foi atrás dos dois, eles se separaram e ela foi atrás do Embalmer. Eu comecei a abrir o portão, ela derrubou o Embalmer, só que ele estava no caixão, só que o caixão estava próximo dali. E ela foi atrás dele. E, enfim, gente, eu acho que nesse caso, fora essa perfume, né? Enfim, poderia ter sido melhor também se eles tivessem tido uma atenção. Foi outro jogo que foi prolongado que não tinha porquê, sabe? Se tivessem tido um pouco mais de atenção. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, tchau!